para o povo de casa ver, irmão, lá, joga lá, aleluia, solta, torturador, solta, solta ela, solta ele, solta, solta, solta. Jesus, quem liberou o perdão, toca, fecha os olhos, irmão. Jesus, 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 quem liberou o perdão, toca, quem liberou o perdão, toca, toca nesta pessoa. Jesus, esta pessoa que liberou o perdão, toca nela, toca nela, toca nele, vai tocando agora, vai tocando agora. Seja limpo, seja limpo, seja limpo. Não é vergonha você cair para trás, não, irmão. É Jesus está te lavando, te curando, te sarando. Você estava preso, você estava presa, os verdugos estavam te torturando, é por isso esse tanto de remédio. Toca Jesus, toca Jesus, toca Jesus, toca Jesus, toca Jesus, vai tocando Jesus, vai tocando Jesus. Todo mal, sai da vida dela, larga, em nome de Jesus, larga, em nome de Jesus, larga, em nome de Jesus. Não adianta, Satanás, você quer tirar a atenção do culto, já te vi, já te enxerguei, eu já te enxerguei, você quer tirar a atenção do culto, capeta. Você está usando ela, em nome de Jesus Cristo, porque você está prendendo muita gente, você está prendendo muitos cristãos, aleluia. Estão enfermos, estão endemoniados, mas o nome de Jesus, sai, nome de Jesus, nome de Jesus, sai, nome de Jesus. Tem uma pessoa aqui, ó, presta atenção, olha essa revelação, olha o detalhe dessa revelação, muito engraçado, muito estranho. Essa pessoa sente um frio na garganta, assim. Um frio na garganta. Isso é uma enfermidade que foi mandada. É uma bactéria que está na sua garganta. Cadê esta pessoa? Sente um frio. Foi isso que o Espírito Santo me... Não, doeu até meu braço, seu Felipe. Meu Deus, fica o peso, né? É porque as mãos espiritual arrancam a enfermidade da pessoa. Fica o peso, diga a glória a Deus. Você? Bem, pode vir aqui. Pode vir, pode vir. Diga a glória a Deus. Você sente uma coisa agarrada aí. E é como um frio. Sim ou não? O Espírito Santo deu essa palavra. É como um frio na garganta. É uma bactéria. E as bactérias adoram o frio. Olha, olha para você ver a interpretação da revelação. As bactérias amam o frio. Amam, gostam. É a bactéria que foi mandada. Abra as mãos, Senhor. Pai, em nome de Jesus. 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 Sai. Nome de Jesus. Nome de Jesus, levanta a cabeça para mim. Nome de Jesus, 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 larga, larga. Nome de Jesus, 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 larga, larga. Espírito assassino, bactéria. Você colocou a bactéria na garganta dela, larga, larga, larga. Olha lá, ó. Lá na mão, olha lá, ó. Jogando para a garganta, olha lá, ó. Manifestou aí, ó. Chegou aí, ó. Diga a glória a Deus, olha lá. Olha lá o espírito lá que está alojado. Olha lá como é que está mexendo lá. Olha lá a garganta. Joga lá. Joga lá. Joga lá. Olha lá. Olha lá como é que está mexendo lá. Olha como é que ele vai agarrar a garganta dela. Olha. Olha lá. Olha lá. Ó. Aí querendo agarrar a garganta dela. Tá ou não tá, igreja? Tá ou não tá? Tá ou não tá? Isso é uma bactéria. O demônio colocou a bactéria na garganta dela. Em nome de Jesus, ó. Diga a glória a Deus. Amém, irmã? Todo mal, em nome de Jesus. Olha para mim aqui, ó. Olha para mim aqui, ó. Tá tremendo ainda. Tá tremendo ainda.
É o espírito que está possuindo. Vem para fora. Vem para fora. Em nome de Jesus, assassino. Vem para fora. É guerra. É guerra. Vem para fora. Vem para fora. Vem para fora. Pai, de joelho. Pai, de joelho. De joelho, capeta. Em nome de Jesus. Diga queima, igreja. Em nome de Jesus. Toda a legião do inferno. Olha como é que esse demônio manifesta, mano. A demônio manifesta de um jeito esquisito, né? Diga queima ele. Os demônios estão perdendo aqui hoje, porque o verdadeiro evangelho foi pregado aqui hoje. Quem gosta e ama o verdadeiro evangelho, aí deixa eu ver. Então bate o pau bem forte para Jesus. Sheblafas. Shaplakalablakai. Shai kalamantiofas. Irmãos, o jejum de 21 dias só nas frutas e legumes e água está subindo igual uma bomba atômica para o céu, aleluia. E poder está descendo o céu nesse lugar. Isso, pega tudo, Satanás. Toda enfermidade você ganhou. Macumba feita com cobra coral. É, achei, achei. Eu gosto quando Deus me mostra. Achei. Macumba feita com cobra coral. Diga queima. Diga queima. Joga perto aqui, ó. Cadê? Chega aqui, Luiz. Vai lá. Povo de casa vê. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Isso é os verdugos, os torturadores. Está torturando o corpo de muitos cristãos, muitos crentes, com doenças e enfermidades. Essa mulher foi revelada de uma enfermidade na garganta, mas ela vai ser livre aqui hoje, de uma vez por todas. Em nome de Jesus Cristo, todo mal dos demônios, toda a igreja comigo, sai! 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 Em nome de Jesus, todo mal, sai! Em nome de Jesus. Sai! Em nome de Jesus. Sai! Larga! Larga, capeta! Em nome de Jesus, sai! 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 Em nome de Jesus. Amém, irmã? Põe de pé. Em nome de Jesus. Ó, legião, hein? Legião. Legião. Se é legião, vem para fora. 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 Deus já me revelou quem você é, capeta. Deus já me revelou quem você é. Em nome de Jesus. Abre os olhos dela. Olha nos meus olhos, ela vai ser livre. Abre os olhos dela. Abre agora, em nome de Jesus. E ela vai ser livre a olhar nos olhos do homem de Deus. Agora. Agora, olha lá, forçando para não abrir, irmão. Olha lá, abre agora e ela vai ser livre. Ela vai olhar nos meus olhos e vai ser livre agora. Agora, abre os olhos dela. Agora. Agora, capeta. Olha lá. Irmão, no nosso corpo tem a unção de Deus. Nos seus olhos tem fogo, na sua boca tem fogo, na sua roupa tem fogo, nas suas palavras tem fogo. Jesus me falou que vai abrir os olhos, vai olhar nos meus olhos. É Jesus que dá o comando, não é eu não, mano. Jesus que dá o comando, chama comando do Espírito Santo. Ele dá o comando, a gente tem que fazer. Abre os olhos. Olha nos meus olhos. Olha nos olhos do homem de Deus. Seja livre. Agora. Agora, agora, abre os olhos, agora, em nome de Jesus, tentando para não abrir, irmão, olha lá, ó. Abre os olhos dela agora e olha meus olhos, agora, em nome de Jesus, agora, em nome de Jesus, agora, agora, em nome de Jesus, abre os olhos dela, capeta, abre, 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 abre. Estás livre, estás livre. Está livre, levanta ela. Bate palma bem forte. Está livre. Livre, livre, Brasil. Dá cá um abraço. Acabou, viu isso na garganta da irmã. Estás livre em nome de Jesus. Toda ânsia, toda ansiedade, toda angústia, em nome de Jesus. Está livre, dá água ela. Bate palma bem forte.